Olá, bom dia. Eu sou Mendes Damasceno, diretor da construtora Leon Dionápolis. Eu quero te apresentar um pouco mais do nosso trabalho. Aqui é a nossa recepção, que vai te atender no primeiro momento. E eu gostaria que você acompanhasse um pouquinho mais, porque nessa sala fica com os nossos corredores, as pessoas que irão te auxiliar a realizar o sonho da casa própria. Desde o momento que você vai fazer a simulação de crédito, a aprovação, questão também do projeto da sua casa, até entrega de chave, começa por aqui, tá? É comigo? Tá? A equipe de marketing está por aqui, ok? E essa sala que eu vou te mostrar agora será a sala onde nós iremos elaborar o seu projeto e fazer o seu sonho campeão de verdade. Construtora União, você sonha, nós realizamos.